Olá a todos e bem-vindos ao Redux da Expedição 10. A Expedição da Singularidade. Nós já fizemos esta expedição, mas vamos então repetir que eu creio que nós fizemos isto de uma maneira e vou tentar optar pelo outro fim. Se não me engano, esta exposição é aquela que nós temos que andar sempre a correr para os Atlas, para as estações de Atlas. Portanto, vamos ver como é que isto corre. Vamos ver se eu me lembro como é que a gente faz isto. Ok, estamos já logo numa base. Estamos logo desde já numa base. Exatamente. Antes disso, ora 6, isto dá 15, 5, 7, 8, 9, 10, 15, 5, 10. Então 15, 5, 10. Exatamente, nós vamos tentar fazer a construção. Ora 5, 10, se fosse 10 era 15, 16, 5, 10, 16. Como era isto? Só junto aqui à minha volta. Ok, a minha nave está ali. E tem outra nave ali. A minha tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esta tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7. 7, 8, 9, eu acho que consigo. Eu acho que consigo. Ora, qual é a posta de ferramenta que eu estou a usar? Vamos escolher a recompensa.
Eu peço desculpa, mas eu acho que eu quero assim. Já da última vez tive problemas por causa disto, porque eles chegam lá e começa, e depois os recursos estão todos gastos. E assim não temos mais esse problema. Vamos apanhar aqui algumas coisas para preparar aqui a nossa arma nova. E assim, no entanto, ficamos já com uma arma melhor à que tínhamos. Ok. E ainda concluímos outras missões que eu nem sequer me tinha percebido. É claro que a gente vai ter que andar aí atrás dos recursos do costume. Cobre, sódio, pó de ferrite e carbono, isso já sabemos como é que funciona. Não, aqui não dá. Ok, vamos lá ver se a gente consegue já consertar aqui algumas coisas. Já consegue. Tem um casco radiante. Já temos aqui. Já começam a completar aqui algumas coisinhas. No entanto, nós conseguimos ter tanto como. Uma outra arma, e assim pelo menos não perdemos nada se tivermos os mesmos espaços. Pelo contrário, até ganhamos, porque esta é melhor. Ok, carbono. Ainda tenho aqui mais. Isto é melhor agora demorar aqui mais um bocadinho e começar logo com estes recursos. Depois andarei à nora. Ainda por cima, como é que nós vamos precisar um extra por causa da arma? Mas acho que vale a pena, pelo menos. Apesar de ter desligado o multiplayer. Ok, vamos lá ver. Este também pode sair. E neste momento falta-nos este. E falta-nos 4 cascos radiantes. É o
resto é só espelhos invertidos e mais um coração cristalizado. Eu tinha arranjado um. Não sei exatamente onde, mas tinha arranjado um. Bem, vamos então. A nossa nave está. Eu tinha visto ali. Como é que eu um bocado arranjo um coração? Agora aproveitamos, vamos ao oxigênio. Aqui outra coisa. Não. Temos aqui outra coisa. Outra coisa que nós não conseguimos identificar. Tenho ali os 10 cascos, mas nós precisamos de um upgrade, já estou a ver. Hidrogênio vai dar. Pronto, já temos assim uma, um recurso. Vai nos faltar. Vai nos faltar. Carbono. Não é carbono, é. Carbono, é. Vai nos faltar carbono. Mas depois vamos ter que arranjar isso. Ora, nave, onde é que estás? Ainda estás para ali. Já tenho. Ok, vamos concluir já aqui outro. Outra coisa. Coisas que nós estamos ainda na fase 1. Aventura no espaço, portanto nós temos que ir para a nave, para a nossa nave. Au.
isso. Eu acho que esta não tem a limitação que tinha a outra. Acho que esta nós podemos construir em qualquer lado. Vamos só confirmar uma coisa. Será que eu com a outra multiferramenta consigo? Não. Pronto, estamos igual. Ok. Essa é a nossa nave solar. Temos que ir a reparar o que é que ela precisa. Ferrite pura. Leia de hidrogênio. Isto normalmente precisa sempre. Leia de hidrogênio. Precisa de isto. Não sei quantas. Uma. Já está. Eu tenho. Portanto, já posso começar a converter alguma desta em ferrite pura, mas preciso de alimentar aqui isto. Posso instalar já isto, porque sim, porque afinal já o tenho, já o posso instalar, e isto também. Vamos pôr isto aqui e vamos alterar isto para aqui. Se calhar vamos pôr isto aqui, que é para aumentar aqui a proteção. Não, isto tem que ser aqui. Ora, nós precisávamos de ferrite pura, não era? Já está, geleia. Está tudo. Vamos lá. Ora, nós temos. Ainda bem que tem aqui uma coisa de asteroides que nós precisamos mesmo disto. Nós vamos precisar de tribo. Bom, abastecer os motores, senão vai-me acontecer o que aconteceu da outra vez, que vou ficar sem a... Vamos então receber agora esta. Interno com velocidade OR 3, unidade de setor de teletransporte. Ok. Então, agora segue as coordenadas do Echo. As coordenadas do Echo.
as coordenadas ficam aonde? Aqui. Ali. Ok. Vamos aplicar isto. Vamos aplicar isto. Temos de tentar fazer isto. Se calhar um vestimento que é para quando aterrarmos não ficarmos outra vez com o... Tem maneira de levantar. Ok, estamos a prosseguir. Parou. Estamos numa tempestade, não sei que não vejo nada. Mas já que estamos numa tempestade, eu vou apanhar algumas coisas que eu gosto sempre de apanhar nas tempestades. Muito depressa. Que eu não tenho a proteção que costumo ter. Tá bom. Enganado. K3. Tá bom, o que é que eu... Então agora é procurar pistas. Vamos recuperar só aqui isto, porque senão depois vai ser complicado. Eu não sei porque é que isto está aqui, mas pronto. Nós vamos trabalhar com isto. Vamos buscar mais este. Assim já chegamos aqui. Consegues ouvir-nos? Consegues ouvir-me? Consumiu toda a criação e rejeitou. Um diagrama de um número infinito. Um diagrama de todas as formas de ser. Uma construção. Copiou o diagrama. Um diagrama de banco de dados de arquivo. Quem deixou a mensagem no autógrafo queria que alguém encontrasse isso. Era uma construção. Ok, cabeça, revestimento metálico, bateria de íons e microprocessador. Ok. Vamos lá ver se consegue fazer estas coisas. Para... Vamos a fixar isto. Para o revestimento precisamos de 4. Não temos mais.
sabor. Mas não consegue vender alguma coisa. Pode vender isto. E comprar o que é que eu queria comprar? Microprocessador. Precisamos da minha nave aqui. Ainda bem que foste embora. Eu preciso chamar a minha nave para aqui. Não temos dados de navegação. Não tem aqui aquelas coisas. Já está cheio de mensagens. Ok, o que é que eu posso vender mais? Cristais de tempestade. Pronto. Agora já posso comprar o que precisar. Posso comprar isto. Posso comprar. Vamos comprar 10 porque vai ser preciso de certeza absoluta. Vamos comprar. Vamos comprar uns 3 disto. Leite magnetizada. Pó ferrito toda. E o cobalto só porque sim. Vamos lá ver se a gente consegue fazer isto. Puxa. Eu estou a fazer demais. Já está? Queria esta cabeça de construção. Então aceitar este, escolher as recompensas, atualizações supremas, sistemas de detecção, unidade de examinação avançada para embalada. Boa, é isto que nós precisamos. Então, precisamos disto. Precisamos também de isto aqui. A ver se nós conseguimos minerar os tais cascos radiantes e conseguimos libertar pelo menos mais 2. Mais 2 motor posições. Aviso meteorológico. Tempestade. Eu estou. Sou mesmo. Investigação, não estou a fazer nada. Ok. Vamos a uma estação Atlas. Ora, uma estação Atlas. O que é que eu quero? Missão atual.
Tenho 10 saltos todos. Para chegar a uma estação lá. Os saltos todos. Ainda não tenho um drive muito bom. Ok. Ah, sério. Estamos aqui entre as curvas. Eles estão a tramar. Eu entro e saio dos cubos e eles também. Por exemplo, eu agora. Estou a atacar os escudos, não estou a atacar a eles, porque eles estão dentro dos escudos. Agora estou a atacar a eles.
Está a ver que não. Ok, vamos buscar uma... Vamos buscar um cruzeiro. Um cargueiro. Só porque eu não sei se a gente vai precisar. Mas dar-lhe alguma coisa, tanto melhor. Bem, pessoal, é para reparar a nave enquanto eu vou lá acima falar com o chefe, não é? Pode ser? Ora, onde é que ele está? Deste lado. Não? Ali. Não? Ali. Ora, inspecionar cargueiro. Muito bom. Ok. E neste momento nós já temos um cargueiro. O cargueiro tem montes de coisas interessantes. Que nós. Pronto, deutério. Para que é que eu preciso de deutério? Para já não preciso. Isto pode ser vendido. Um B logo assim de rank e tem detetor interestelar. Bem, está reparado, senão que isto bem, nós queremos falar com armas. Ora, a missão atual é ali, mas a gente não consegue saltar direto. Missão atual. Mais um saltinho. Ainda temos mais um. Depois deste. Eu queria ver que agora. Antes de mais saltamos já, que é para não estar a demorar mais tempo, assim já estamos no sistema Atlas. Temos que arranjar um upgrade para os saltos. Se não temos que dar tantos saltos, vamos a isso. Vamos até passar Atlas. Adiantá-las é incognoscível. Não pode conhecer-me, não pode saber nada sobre isso. E no entanto sou obrigado a estar aqui a oferecer a minha nova criação.
vamos oferecer. O Atlas não consegue reagir, não reage, faz barulho, mas não por uma palavra. A sua voz é o universo inteiro. É uma acumulada de uma semente de Atlas, de espécie. E mais. Vamos já receber isto. Ali, núcleo de velocidade. Vamos criar a semente. Alta foto. Ok. Temos mais uma. Tem unidades, pepita de ouro, pepita de ouro, atualização suprema do hyperdrive. Que é para ver se eu posso dar aí uns saltos mais... Ok, isto deste nem sequer me dá... E conclui, alcança o primeiro ponto de encontro. Antes disso, nós precisamos de instalar isto. Instalar isto. Assim já temos uma atualização para o Hyperdrive. E do resto acho que não tem mais nada, não. Temos que ver onde é que é o primeiro ponto de encontro. Se é neste sistema ou se é no outro. Acho que deve ser novo. Ora, primeiro ponto de encontro. Não. Rota de exposição, missão atual. Ponto de encontro, fora do alcance. Portanto, podemos saltar para aqui. Vamos já saltar lá para perto. E creio que vamos ficar sem combustível. Nós temos combustível extra. E ganhamos dois do Atlas, por isso não deve ser problema nenhum. Ok, outra vez. Inimigos de todo lado.
vamos, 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 vamos. Estamos críticos. Não é mau. Não é bom, não, não é bom. Eu não queria morrer aqui. Nós precisamos sair daqui rapidamente. Ok. Vamos ganhar aqui alguma distância. Daqui o mais rápido possível, que é para não ter que lidar com isto. Nós não temos a nave minimamente preparada para lidar com tanta gente. Estamos sempre com os danos críticos, às tantas vezes começam-nos a deitar abaixo os sistemas essenciais e depois queremos saltar de chapéu. Oh. Vamos lá ver. Vamos confirmar só que, pois, eu não disse. A vela foi-se. Vamos ver se não tinha, se ele me dá aquelas coisas de reparação, que é para tentar reparar a vela, porque... Certeza que tem aqui vermes. Ainda é bastante longe. Ok, isto não são cascos, não era isso que eu queria. Tá bom. Estamos numa tempestade.
quase que me matava. Vamos aproveitar a tempestade. Estou a ver que é mesmo manado. Cascos. Tem ali outro casco. Então, estes são fragmentos vivos. Deste lado. Exatamente. Lá. Hello from Brazil. Ora, extração de registro concluída, ler registro. Espero voltar para casa em breve. Múltiplas, ok. Não é isto? Uso uma manipulador de terreno. Eu não tenho isto. Pelo menos tenho manipulador de terreno. Eu não tenho manipulador de terreno. Encontre lógica. Temos de adicionar-se. Porque não tenho. Tecnologia instalada. Nanotubos 2 e geleia de hidrogênio. Deve ser fácil. Se eu tivesse carbono. E geleia de hidrogênio suficiente. Ok. Fazer isto bastante. Precisamos. Ora, o carbono eu acho que está devolvido. Não. Como é que a gente não está a ter carbono suficiente? Ter carbono suficiente, dá-me 2 de carbono, é natural. Ok, isto deve dar. E outra coisa que nós precisamos é os cristais. E era. Que não vai ter aqui perto. Estás a usar, está ali. Eu acho que é aquilo. Mais um casco radiante e os cristais, claro. Bom, e afinal, ó, é mais um. Mais um objetivo que eu nem sequer sabia que era preciso. Por que é que eu usei carbono?
Ora bem. Vamos. Vamos aumentar aqui o nosso carbono, que nós vamos precisar dele. Hora 50. 100. 160. Carbono e oxigênio, ainda melhor. Só mais um bocadinho, que é para ter a certeza que nós temos aqui o suficiente. Ok, vamos fazer aqui umas coisas. Primeiro, recuperar mais um espaço na arma. Agora vamos recuperar mais outro espaço na arma. Ui, não. Não temos. Vamos então voltar. Já conseguimos fazer isto, creio eu. Nanotubos e gelete de hidrogênio. Ora, nanotubos, acho que são dois, e agora gelete. Está. Vamos por aqui, já dá para construir. Bem. E estamos concluídos. Ok, vamos lá concluir a última parte. Agora temos que ver isto tudo lá para cima. Espera, tem ali outro fragmento. Ah, eu tenho que tratar disto, senão vou morrer. Okay. Vamos lá ver. Isto. Fragmento vivo não é este. Eu pensava que isto era um casco, mas não. É grande, mas não é um casco. Nós precisamos de um. Ok, temos que ir lá acima, procurar então as tais. Segundo que diz isto. Concluir. Alcança o primeiro ponto de encontro. Então. A sério, que eu estou aqui. Alcança o primeiro ponto de encontro. Eu alcanço o primeiro ponto de encontro e... Não é aqui o primeiro ponto de encontro. Onde é que é o primeiro ponto de encontro? Eu estava a achar esquisito como é que o primeiro ponto de encontro era numa nave batida. Não estava a ver muito certo. É um casco, é. Mais um? É. Preciso disto. Preciso disto. Ponto de encontro. Tem ali um tiranossauro. É um predador. Au.
Ainda por cima é um predador. Por acaso não vai atrás de mim. Eu acho que vou ser primeiro tramado pelas plantas. Diz-me que não está lá em baixo. Não deve estar, deve estar do outro lado. É o mais provável. Embora que eu não o veja daqui. Era muito mole, ele está lá em baixo. A 500 para mim ali. Deve ser onde tem aquela coisa. Ou lá perto. Ah, aliás, eles até está a desviar um bocado. É para ali. Ainda... Ouch! Ainda fomos bem para longe. Por tempo que já estamos a andar. É claro que tinha que ter uma destas. Estou a perceber o que é que eles... Ah, ok. Bem, pessoal, este vai ser o final do primeiro episódio. Nós atingimos, concluímos a primeira fase. Estamos aqui no próximo... Próximo campo. E pronto, e para o próximo episódio temos que ver. Primeiro temos que ver se aplicamos todas estas coisas ao exofato. Se reparamos mais um ponto deste exofato, que já está, agora só volto os espelhos invertidos e mais um coração que eu não tenho. De qualquer maneira, já está bem melhor. Isto pode ser aplicado à nossa nave, mas tem que ser numa estação. Também, isto também e isto também. Temos que fazer estas coisas, ok. Pronto, espero que vocês estejam a gostar. É mais uma esta é a expedição desta semana. Portanto, é a repetição da singularidade. Vamos tentar concluir. Eu creio que na altura nós fizemos de uma maneira, vamos tentar agora fazer da outra para completar completar das duas maneiras e ficar com todas as recompensas. Portanto, obrigado por estarem aí. Não se esqueçam de deixar de ficar o like, deixem um comentário e de resto vemo-nos no próximo episódio. Fiquem bem, até à próxima. Dragon Fault. Tchauzinho.